Chegou mais um? Chegou mais um. Rapaz, o negócio é tão... E eu tô escutando barulho E aí, dela aí. qual o problema da moto? Pode fazendo barulho no motor. Tá fazendo o quê? Barulho no motor. Fazer orçamento, não é? Fazer orçamento. Liga pra gente aí, vai lá. Deixa na lenta. Deixa na lenta. Ela fuma. Boa. Acelera aí. Renato, ela não fuma não, ela joga óleo. Rapaz, mas tá demais mesmo, hein? Bem, desliga aí pra gente aí. Primeiro lugar, meu dedo tá sujo, certo? Tomara que seja só o kit cilindro, porque ela tá fumando. Porque, ó, quando a moto tá batendo saia, mas tem que tá batendo saia muito mesmo. Por quê? Pra poder ter certeza que realmente é só isso. Entendeu? Porque quando a moto não está fumando e faz um barulho desse, possivelmente é só biela, mais nada. Mas aqui talvez seja só o kit cilindro, vamos ver. Eu não tenho certeza, tá? Mas como a sua moto tá fumando muito, possa ser que ela esteja batendo saia, entendeu? A gente vai examinar aí pra dar uma olhada. Mas tá com barulho de biela? Tá. Tem um barulho de biela aí sim, pessoal. Toc, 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 tem. Só que quando a moto tá batendo saia, também ela faz um barulho de biela. Mas é quando tá muito mesmo. Aí fica um toc, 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 toc pro lado assim, ó, bem forte. Parecendo que é biela e não é. Quantas vezes eu já abri o motor aqui, batendo saia dessa maneira e, no entanto, não era biela. Biela nova, perfeita. Entendeu? Mas aqui eu dou um conselho pra ele. O correto aqui seria trocar os dois. Mas a gente vai examinar, a gente vai ver. Tá bom? Preocupa não, sua moto vai ficar um luxo, zero, perfeita. E temos um cafezinho também, temos tudo. Agora a gente tem um problema sério aqui na moto desse rapaz. Tu tava aqui examinando, não foi? Ele chegou primeiro. Não é incrível? Incrível. É incrível. Bateria zero. Foi. Zero, três dias de uso, hein? É impressionante. Ficou na sexta, na segunda ficou ruim. Ó, o rapaz comprou essa bateria aqui sexta-feira. Daqui a pouco tu volta Sexta, sábado, domingo. Então, 3 dias, hoje vai pra 4. Nova, zero. Só que tem um detalhe, pessoal. A moto não carrega de maneira nenhuma. Entendeu? Agora, o estator é novo? É, o estator foi trocado. É zero. Ó, vocês podem observar aqui, ó. Zero. O rapaz comprou a bateria, colocou, mas parece que não carrega de maneira nenhuma. Algo impressionante. A gente vai mostrar pra vocês aí, na prática. Sabe o que acontece, pessoal? Tem pessoas que entram no comentário aí, várias vezes, e falam assim, ó, troquei chicote, troquei o retificador, estator, troquei tudo. E a moto não continua carregando. Pega a bateria com um amigo, que você tem certeza que está dando 14, 20, pede emprestado e coloca. Mesmo se a bateria for nova, desconfia, tá, pessoal? Desconfia. Já vi pessoas aí ficar procurando defeito em tudo quanto é lugar. É um tal de troca estator, retificador, troca chicote, troca isso, troca aquilo, e nada. E o problema todinho está na bateria. Não confie em bateria nova, não. Tá aí, ó. Então a gente vai pegar uma bateria aqui e a gente vai fazer um teste. E vamos fazer um teste nessa aqui também. Caio. Oi. Liga a mão pra gente aí pra fazer esse teste aí. Olha só, pessoal, que é algo interessante. Segura aqui pra mim, ô Gabriel. Ó, segura assim. Olha aqui, pessoal. A bateria tá carregada, hein? Ó, olha aqui. Ó, lá vai. Olha que coisa incrível, hein? Olha só. Vai. Acelera. Pessoal, pode soltar o fio amarelo aqui, ó. Que no caso é o que dá o carregamento maior quando tira, certo? Vai. Vai. Desliga aí. O problema dele aqui é a bateria, certo? Agora a gente vai pegar uma bateria lá, tá bom? Olha que coisa incrível, hein? Desconfia da bateria. Tem pessoas aí trocando estator, retificador, trocando tudo. E no entanto o problema está só na bateria. Entendeu? Que não aceita mais carga. Bateria falsificada é o que mais tem, porque essa marca aqui é boa, tá? Ela é boa. Segura aqui pra mim. Gabriel, bota essa bateria minha aqui, pessoal. É de teste, tá? Era uma LA. Aqui. É nova, então, mas eu uso ela pra testar. Aí.
Por que eu tenho que ter uma bateria dessa aqui na oficina, nova? Para poder achar o defeito mais rápido, certo? Então tá aí, eu tenho essa bateria nova aqui para poder provar que realmente a bateria não segura carga. Tu coloca aí pra gente? Uhum. É, e essa motinha aqui, a gente vai ver o que o rapaz vai resolver aí pra gente desmontar, certo? Vou ir começando desmontando, cara. O rapaz falou. Pode montar? Pode. Então vai desmontar. Tá, bota lá. Ó o barulhinho, hein? Bora ver se é biela ou não é, hein? Tomara que seja só isso mesmo. Olha lá. E aí, você indo fazer lembrança? Não. Você tá bem? Tô. Segunda-feira cedinho já chegou uma broche pra trocar a biela, cilindro. Pô. Rapaz, não é brincadeira não. Vou logo direto no objetivo. Aqui é barba, cabelo e bigode. Entendeu? Que eu desconfio que só pode ser a bateria, não tem outra alternativa. Entendeu? Estator novo. Retificador tudo zero. Então tá aí. Então a gente quer ter certeza aí. Aí o que você faz? O rapaz vai ficar com a minha bateria, certo? Aí depois ele, para ele poder trocar, leva lá na garantia lá, troca. Entendeu? Aí ele vou emprestar pra ele a bateria. Eu tô curioso, tá? Opa, agora chegou a hora da verdade, hein? Agora eu quero ver, hein? Meu filho, a gente tem um cafezinho aí, tá? O cafezinho é pra acalmar, pra quando você vê a biela assim toda quebrada, aí você se acalma. Opa, aqui é só alegria. Pessoal, agora chegou a hora da verdade, hein? Bem, Gabriel, o pensador aqui, mas o Caio tá desmontando. Mas eu tô curioso pra saber se realmente é só a bateria ou não, certo? Tá aí, ó. É um grande sofrimento. Aí o mecânico chega pro rapaz e diz assim: compra uma bateria nova que seu problema tá resolvido. Tá resolvido não, pessoal. Será que ela é verdadeira? Calma aí que eu vou achar um defeito. Eu vou achar, ó. Oi. Azulzinha? E é. Deixa eu ver aqui, ó. Lá vai, pessoal. Cadê o multímetro? Pega aí pra gente. É. Detalhe, hein? Ficou ó, mais de 1 hora carregando essa bateria aqui, tá, pessoal? Lá vai. Chegou a hora da verdade, hein? Acelera aí. Acelera aí. Pessoal, tá aí. Caleb, bateria nova, Caleb. Isso aí. Carrega não. Fica no 3 e tal ali, no ponteiro nem se mexe. Que isso? Aí coloquei essa L aqui, ó. Aí, 0. Perfeito. É isso aí, né? Aí, ó, 0. Olha, aí, nova. Então é só o rapaz comprar uma bateria aí e acabou. Certo? Aí. Agora eu tô curioso, hein, pra saber qual o problema dessa moto aí. Pessoal, tá aí, ó. Tomara que seja só o kit cilindro, hein? Que se for biela, pelo amor de Deus. Pessoal, o rapaz gostou aqui da dica, emprestei minha bateria pra ele. Só que essa moto tem mais um problema. Meu filho, fala pra mim aí, qual é o problema da moto? Tem mais um problema. Está fumando um pouquinho. Fumando? Opa, agora vai ser 2? Ah, é muita coisa. A Bros e essa aqui? Será que... Ô, Caio, a gente vai dar conta? 2? Oi? O rapaz disse que a moto dele tá fumando. Eu dou conta das duas, abrindo. Vem cá, já fez esse motor alguma vez? Eu nunca, já tá comigo 4 anos, nunca vou mexer não. É mesmo? Eu acho que nem o dono mexeu nele. Nem o dono. Nem o dono. Era 2008? 2008. 17 anos de uso. 17 anos. Caraca. Não dá problema não. Pessoal, esse motor aqui tem 17 anos, nunca foi aberto, hein? Você é o primeiro? Ó, a juntinha original ainda, pessoal. Aí. Liga pra gente aí. Bem, o problema da bateria ali vai trocar, tá, pessoal? Ele vai levar lá, vai trocar. Acelera aí, vai lá. Tá fumando sim. Tá fumando, cara? Liga aí. Bem, posso te dar o orçamento aqui, o preço? Pode. Pra fazer agora? Precinho barato, hein, pessoal? Bem, barulho de biela não tem. Já a Bros ali tem, tá, pessoal? Aqui não tem. Aqui não tem o toque-toque. O cilindro dele também não está batendo muita saia, certo? Não tá toque, batendo saia. Então aqui é só retificar o kit cilindro, do retentor de válvula, verificar a corrente de comando, os balancinhos, comando, rolamento, tudo. A gente vai dar uma geral aí. Limpar aqui, ó, a centrífuga tem que limpar direitinho.
né? Ver como é que tá o canal aqui da lubrificação do pistão, né? Por baixo, a gente faz o teste aí, conforme vocês verem. Mas aqui não vai gastar muito não, R$200 para retificar aqui, dá 200, 40 do retentor, 240, com mais 20 do kit ar, né? 240, 280, 280 com mais 400, faz a conta aí, 780? É isso tudo? É. Tá bom. Tá bom? Não, acho que é mais barato, peraí. 680. 680? É. A moto vai ficar zero, não vai? Zero, perfeito. Então vale Tá a bom? pena. Tá aí, pessoal, R$680. Geralmente eu cobro R$500 aqui para trocar o cilindro, para dar uma geral, mas para ele eu vou fazer por 400. Então fica aqui 400 com mais 280, 680. Com R$680 a gente deixa esse motor aqui para durar mais 10 anos. Para ficar perfeito, zero. Tá aí. Tá bom? Então a gente vai começar a desmontar aí, tá bom? Show de bola. Isso aí. Já a dele ali, ó. A dele tem um toque-toque. Não, puxa. Ô, meu filho, a dele ali não tem um toque-toque não, tá? É, agora a sua tem. Mas se Deus quiser vai acabar tudo bem. Tá bom? Ó, o Caio já arrumou mais um ajudante aí, ó. Né, ó. Você já mandou lembrança? Mandou. Ah, isso aí que eu te falei, tá? Vai daqui. Ah, eu te falei que é ruim de tirar? É. Pessoal, tá aí, ó. Tô curioso, hein? Tá quase chegando a hora, hein? Renato, aqui a gente vê que já tá batendo bastante. É a hora. Ih, rapaz, tá batendo saia, tá se mexendo, cara. É aquilo que eu te falei. Pra não ser biela, o pistão estaria que tá batendo bastante saia. Tá batendo. Fazendo toque, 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 toque. Uma vez o colega meu trocou a biela, rapaz, à toa, com uma fanzinha 2008, coitado dele. Trocou a biela, não parou o barulho. Sabe o que era? O pistão, a moto não fumava, mas batia a saia. Era o pistão. Eu vi aquele vídeo, não tem aquela porta Do magneto. Sei, do estator. soltou o cabo fazendo batalha da... É. Da 300 do rapaz. É. Detalhe, Renato, tá cheio de cola aqui nessa junta aqui do cilindro. Tem cola aí? Muita aqui, cola. Ih, rapaz. Mas isso aí não é culpa do mecânico não, é porque na cidade dele não vende, né? A junta, o kit A, certo? Não é culpa dele não, certo? É. E muita cola mesmo, essa cola é perigosa, hein, pessoal? Ó. Essa cola aí, vou te falar uma coisa, Tem hein? a cola preta, hein? Ih, a cola preta, pra disfarçar, pro freguês não ver, né, que passou cola. Brincadeira não. Olha só onde sobe o óleo, pessoal. Olha bem, é aqui. Ele sobe aqui em Bom Jato. E aqui justamente tem muita cola, hein? Renato, e olha, tá com... Ó, Aí isso é que acontece, essa cola aqui desce e entra lá na subida, né? olha isso aqui, Olha Renato. só, batendo sai, pessoal, olha lá. Aí, tá vendo aí, ó? Bem, tomara que não seja de ela, tá? E aí, o coração tá preparado? Preparado. Prepara o coração, tá? Tá bom? Não, Renato, ele tem que preparar o coração, não, tem que preparar o bolso. Ah, o bolso? É, o bolso. Não, mas aqui eu não ligo muito pra dinheiro não, fico mais preocupado com o freguês, certo? É. Bem, pistão não tem mais nada aqui, certo? Já foi pra terra do pé junto. Aí, zanel tudo colado. Renato, o cilindro não tá arranhado, não. Aí. Tá não? Tá não. Ô, que beleza, deixa eu ver então. Bem, o seu cilindro não tá arranhado mesmo não, ele tá todo lascado. Aqui, ó, olha aí. Olha lá. Tá vendo aí? Aí. Pega aquela chave vermelha fininha, Davi. Rapaz, eu te falo uma coisa, fez um rasgo aqui, hein? Aí. Agora deixa eu examinar a biela. Calma aí, deixa que eu dou a surpresa, calma. Calma aí. Ó. Quer botar um pano aqui pra não cair a travinha lá dentro? Já foi. Então, porque... Opa, tem até isopor aqui, ó. Vai cair dentro do motor, hein? Ih, rapaz, isso aqui é uma pedra. Tu já pensou uma pedrinha dessa aqui? Tá bem aqui no cantinho aqui, ó. Deve ser o pneu que deve ter jogado aqui, ó. Bate aí, Renato. Pera aí, que eu tô com a mão só segurando a câmera aqui. Deixa eu bater aqui. Com a chavinha, então, a chavinha. Bate aí pra ele aí, ó. Vou fazer o freguês trabalhar, hein? Vai. Pode ir? Melhor pegar uma chave de fenda maior. Vai, tá saindo. Chave de fenda aí não serve pra nada. Essa aqui, ó, vai lá. Essa aqui, vai. Vai lá, pode ir, vai lá. Agora vai. Foi. Bem, agora chegou a hora da verdade, tá? Calma aí, não fala não, deixa que eu falo. Deixa que eu falo.
Pelo amor de Posso examinar agora a biela? Pode. Porque ela, Não agora, é biela. expectativa incrível, hein? Não é biela. Agora chegou a hora da verdade, hein? Eu tô até, né? Falou que não vai olhar, Renato. Eu tô curioso, hein? Ô, Ó, bora ver se é biela, Renato. lá vai. Bora ver se é biela. Calma aí, deixa eu me ajeitar aqui no meu... Isso aqui é meu banquinho do pistão do Titanic, né? Por isso que ele afundou. Calma aí que eu vou sentar aqui em cima dele. Lá vai, hein? Primeiro eu vou pro lado. Pro lado é normal. Agora pra cima e pra baixo, hein? Rapaz, pelo amor de Deus, cara. Só a biela tá zero, cara. Isso é incrível, cara. Como é que pode? Aqui, ó, não tem uma folga não. Vai lá, cara. Poxa, Renato. Mexe aí. Tu tem a mão sensível? Tenho. Tu tem os dedinhos sensíveis? Então vai lá. Vai, Renato, tá fazendo toque-toque, ó. vai. Não, é você que tá batendo ali embaixo, pessoal. Lá. Vai. Tá zero a biela. Ó, pessoal, é o seguinte, não pode ter folga pra cima e pra baixo. Tá aqui, ó. Meu filho, deixa eu falar uma coisa, hein. Perfeito, zero. Economizou aí muito dinheiro, uns 400 e poucos reais. Né? Com a biela, encravamento, teria que abrir no meio, ficaria mais caro, certo? Tá aí, a biela tá zero. Não, economizou em 60. Você que tem um dedo sensível, bota o dedo lá, vê se tá batendo. Tem. Gabriel Pensador, vai lá, Gabriel. Dá filé. Filé, não tá? Tá. Pessoal, pra quem não sabe, o Gabriel Pensador aqui já teve o quê? Uma oficina de moto, né? Ele já teve uma oficina de moto já. Junto com o rapaz, não é? Foi. Tem o quê? Uns 2 anos isso? Foi assim, mais ou menos. Uns 2 anos, não é? Então, isso aí. Então o Gabriel já tem experiência. Ô, Gabriel, o rapaz chegou aqui, ó. Eu vou lá botar o sensor dele. Bem, essa aqui é a tal moto aí que tá 17 anos sem fazer motor, certo? Primeira vez. A gente tá tendo o privilégio de ser o primeiro a abrir esse motor aí, ó. Entendeu? Tá aí. Bem, a dele aqui não tá batendo muita saia não, tá? Não tá fazendo toque, não. Abre aquela. Pega o pistão aí pra mim. Aqui. Onde é melhor pegar com? Olha só. Se você sabe que para pegar quando os anel tá tudo perfeito, tudo justo, é muito difícil você pegar um pistão e fazer assim e colocar. Você teria que pegar uma faquinha, né, em volta, uma faquinha para conseguir colocar. Mas a situação que tá tão ruim que eu consigo colocar ele aqui. Não tem mais nada aqui, ó. Acabou. Você quer ver uma coisa? Vou te mostrar o que é bater saia, tá bom? Chega aí, segura aqui pra mim. Ó. Bater saia é esse aqui, pessoal. Ó. Ele fica assim, ó. Ó. Eu tô botando o dedo aqui nessa asinha aqui do pistão e nesse aqui. E eu tô fazendo assim, pessoal. Ó, assim. Olha o barulho que fica lá dentro. Ó. Tá dando pra ouvir? Aí, então. Isso aí. Entendeu? Foi aquilo que eu falei no começo do vídeo. Para não ser biela, o seu pistão estaria que tá batendo muito, certo? Tá aí. E realmente é isso aí mesmo. Tá bom? Vou levar lá um caleb agora. Leva lá para retificar os dois. E, ó, então vai ficar mais barato, tá? Ô Caio, ia ficar 2.000, agora vai ficar só 1.500, né? Ó? Vai ficar só. Tô brincando, não é isso tudo não, tá? Bem baratinho mesmo, tá bom? Entendeu? Bem, agora a gente vai passar uma lixa aqui 400, dá uma geral. Pessoal, olha aqui o erro. Vocês estão vendo essa marquinha aqui? É óleo. Não. Bem, se o seu for da Honda, peraí. Olha. Ó, se for da Honda é melhor retificar, tá? A gente vai ver aqui. Ih, rapaz, é da Honda, meu filho. Pode retificar. 1000 vezes melhor. Da Honda, original aqui, ó. Se você não tivesse, eu tenho um cilindro aqui também da Honda, que eu posso muito bem, né, te arrumar. Tem novo e tem também da Honda, certo? Tem da Ramp também, original. Então, vale a pena, pô, vale a pena. Bem, se esse motor aqui já foi retificado, porque começa, ó, vamos supor, quando é novo, standard. Aí vai pra 0,25, 0,50, 0,75, certo? Oi? E a gente já tá desmontando o outro aqui. Já tá desmontando? Já. Então a gente vai retificar aí, tá bom? Tá. É. Mas você já foi a primeira ou foi a segunda? Tem como ver, não? Não, a gente só vai ter certeza. Tem como saber, né? É porque a primeira ou a segunda vez já foi É que tá sujo aqui, geralmente, né? Aqui tem a marcação de 0,25, 0,50. Mandar o Caleb examinar lá. O Caio vai levar lá, tá bom? Tá. Bem, se for até 0,50, vale a pena. Entendeu? Aí já pergunta logo pra ele logo, entendeu? É.
Entendeu? Não, ele vai examinar tudinho lá, tá bom? Pode ficar tranquilo. Ah, vou te dar. E aí, sem jeito, manda lembrança aí pra vocês dois? Não mandou nada? Ó, o Caio já tá ali já, ó. Ó, tem que examinar essas rodinhas aqui, tá, pessoal? Ó, aqui, cara. Bem, deixa eu só dar uma olhada aqui na sua rodinha aqui. Que aqui é pente fino, tá? Bora ver como é que tá aqui. Ih, rapaz, perfeito, ó. Pessoal, vou te falar uma coisa. Examina essas rodinhas aqui. Porque esses dias agora, vocês viram, né? Uma 160, o rapaz chegando aí, né? Fazendo um barulho depois que montou a moto. Era isso aqui, ó. Sabia? Isso aqui. Porque a pessoa, ela geralmente ela vai trocar o kit de cilindro, mas ela simplesmente só chega aqui, monta e acabou. Não pode. Isso aqui também tem que olhar, ó. O óleo sobe aqui, pessoal. Como é que a passagem é pequenininha aqui, ó. O óleo sobe aqui, ó. Tá vendo aí, ó? Rapaz, se isso aqui entupir, meu filho, esses comandos seu aqui come tudo, tá? Ó. Rodinha perfeita. Rodinha que não tá ruim é assim, ó. Quer ver? Deixa eu ver se eu acho aqui, ó. Aí, pessoal, ó. Esse barulho aí também, tá? Então é por isso que é bom examinar lá. Pessoal, tá aí, ó. Tá quase, hein? Agora chegou a hora da verdade, hein? Vai lá. Pelo amor de Deus. A brosinha ali já foi, né, ó? Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Rapaz, tô curioso, hein? Bem, essa aí não tem barulho nenhum, tá, pessoal? Barulho nenhum. Não é por conta, né? É. Tem, mas é Deixa eu ver aqui. O janela tá colado. Aí, tudo arranhado, pessoal. Aí. A dele tá arranhado também, tá? Aí, ó. Tá arranhado? Aí, olha aí. Olha lá. Tudo arranhadinho, né? É. Mas será que já foi feito isso daí, ó? Não, esse aqui não. Esse Parece aqui, que não, né? Acho que vai pra 0,25. Certo? Entendeu? Não dei. Olha os anel aí, raspador aí. Pessoal, 17 anos, tá? Ó. Tá aqui, ó. Nunca fez motor. Nunca trocou o cilindro. Aí começou a voar. Original. E pra ter certeza ainda, tá aqui, ó. Honda. Aí. Isso aqui quando vai pro colé pra retífica, volta novinho, tá? Todo lavadinho, bonitinho. Olha os anel aí, ó. Raspador aí. Aí. Renato, tem uma notícia triste. Qual é a notícia? Fala. A Biela tá boa. Ah, graças a Deus, pelo amor de Deus. Não peguei isso aí, ó. Calma aí que eu vou dar um recado pra ele, dizer que a Biela tá ruim. Ah, tá. Silenciar. Pessoal, eu vou falar pra ele agora que a Biela tá ruim, hein? Olha lá. E aí, Caio, qual é o problema aí? Biela ruim. Ih, rapaz, pelo amor de Deus, Biela. É ruim. E agora? Essa moto é zero demais. Biela. É ruim, não faz nem barulho. Brincadeira, tá não. Sai daí. É Biela, não. Não tá de brincadeira, não. Essa biela aí deve estar mais nova do que moto zero aí, não tá não? Claro que tá, meu filho. Aquilo ali é uma 150 guerreira. Biela de titânio. Tá aí, ó. Ai. Eu sabia, Caio. Ó, a brincadeira que a gente fez aqui, ele não ia acreditar, não. Ele sabe, ele não é bobo. Cara, eu já conheço essa moto, Entendeu? eu já conheço. Pessoal, vou dar uma dica aqui importante. Quando eu dei uma volta nessa moto aqui, nessa Bros aqui, quando eu tava fazendo orçamento, eu dei uma volta nela. Essa moto não passava de 50 km de jeito nenhum. Opa, não é isso aqui não, pessoal. É isso aqui. Passava não, tá, pessoal? Passava não. Então o que acontece? Muitas das vezes, bem, chegou um rapaz aí da... Foi que moto mesmo, Caio? O quê? 160, né? O rapaz trocou tudo, pessoal. O rapaz da 160 chegou aqui, ó. É um tal de troca. Embreagem, chicote, central. O rapaz trocou tudo. Breaklight, stop line, xenon, positron, trocou até o ar do pneu e nada. E aonde estava o defeito da moto, que não passava de 50 km? Tava aqui, pessoal. O cilindro, ó. Aqui, ó. Aí, pessoal, tava aqui, ó. Sabe o que acontece? Conforme dá a explosão aqui na câmera, ela não aproveita 100%, certo? Para dar rotação lá na embreagem, para poder a moto desenvolver. Entendeu? Tá aí, a moto tava fraca, não subia morro. Então, muitas das vezes, pessoal, não é só o disco de embreagem ou outras peças, achando que é refil da bomba, achando que é o disco de embreagem aí, TPS. Não é não, pessoal. Se você tiver uma moto aí, ó, que tá fumando na alta aí, entendeu? Fazendo um toque-toque, não desenvolve, é isso aqui. Já a dele aqui é diferente. A dele aqui a moto tá desenvolvendo. Por quê? Porque não tá assim tão ruim, né? Entendeu? Tá aí, ó. E aqui a gente vai dar uma geral nesse cabeçote aqui, descarbonizar tudo. 21, 97, 400, 29 aqui. Rápido e ligeiro, isso aí. 21.
27 que matou. A da Bros. Não, esse aqui que é o da Bros. Não, um cilindro. Esse aqui é o do rapaz que é, né? Que nunca foi retificado, da Honda. Todos os dois são da Honda. É, manda ele trazer essa medida pra gente aqui. Eu vou lá contigo, bora lá? Bora dar um pulinho lá. Galera, estamos aí, hein? Retífica Guarani, hein? A melhor do Rio de Janeiro, hein? É isso aí, Renato. Tá chegando aí 2 cilindros já. Segunda-feira de manhã. É, né? Clareou. Agora, eu tô curioso, tá? Isso aqui nunca foi feito motor. É. Testa aí, vê se não é standard. Esse aqui. Pode pegar um 0,25. Que é o que eu acho que é o que vai entrar aqui. 0,25. Esse aqui, 0,25. É. Viu? Esse aqui já foi retificado, tá? Sabe o que que foi? Aqui, ó. Aí. Tá vendo aí? E a biela lá, tá boa, Renato? 0,50. Viela atrás das duas. É, Esse aqui deve ir pra 0,50. Pelo amor de Deus. Esse é 0,25 ou 0,50? 0,50 esse aqui, pô. Então vai pra 0,75. Meu Deus do céu. Vamos ver, se ele tiver com sorte, tem aqui. 0,75. Rapaz, senão vou ter que arrumar um cilindro pra ele. Acho que eu tenho um. Aí, ó. Aqui, ó. Tem 2 ainda. Restante, 0,75. Agora se não pegar esse. Se não pegar esse, adeus. Lixo. Lixo. É, pessoal, tá aí, ó. Foi pra terra do beijão do cilindro. Nem o 0,75 pega aqui. Já tá 0,75. É incrível. Aí, pessoal. Vamos tirar esse aqui? Então eu vou ter que arrumar. Tem pra ele aí um cilindro? Tem não, né? Não tem. Tem não, né? Não tem. Vou arrumar um pra você, tá bom? Tá. É. Vou lá buscar agora. Vou arrumar um cilindro pra ele 0. Tá. Perfeito, tá bom? Vou lá buscar. Tá bom? Quase bateu nele, velho. Pessoal, tá aí, ó. Vamos arrumar aí um cilindro. Tá aí, ó. O cara é caminhoneiro. Tu veio pelo meio da rua só pra calçada. Bem. Meu filho, consegui 2, hein? Você tá com sorte, hein? 150, tá aí, ó. 2. Ó. Perfeito. Rapaz, isso aqui é standard, né? Tá aí, ó. Vai lá. Aí, consegui um original pra você. Muito bom. Leva lá. Sabe o que acontece? Tem pessoas que chegam aqui e já chega com kit cilindro. Entendeu? Na mão, aí deixa o original aí. Leva lá. E aí, tá caprichando aí? Tem gente que manda lembrança? Ó, Caio tá passando a lixa 400 pra deixar 0. Pessoal, falando isso, vou dar uma dica aqui. Uma coisa muito importante. Não usa cola, pessoal. Passa uma lixa 400 aqui, d'água, para não ficar nenhum resíduo. Garanto para vocês que não ficará nenhum vazamento, ficará tudo perfeito. Só que tem um detalhe, vocês precisam banhar na gasolina. Aqui, ó, banhar na gasolina, pessoal. Ó, vocês banham, ó. Tá bom, pessoal? Tem que ser assim, ó, banhado na gasolina. Que nem o Caio tá fazendo. Tá aí, ó. Perfeito. Não bateu nenhum vazamento. Aí, ó. É o que o Caio tá fazendo ali, ó. Aí, tá deixando 0. Isso aí, Caio. Tá vendo aí? O trabalho fica perfeito. Agora a gente vai fazer os assentamentos das válvulas, certo? Perfeito. E trocar o retentor. Tá aí. Deixar 0. Pessoal, tá aí, ó. Pra que cola? Tá aí, ó. Bem lixadinho. Aí não dá vazamento. O trabalho tem que ser assim, perfeito, entendeu? Para não ter problema. E o Caio tá aqui já, ó, preparando já o cabeçote. Ih, rapaz, o negócio aqui ficou bonito mesmo, hein, Caio? O Caio passa na gasolina, puxa. O Caio passa a gasolina e usa a lixa 400. Aí. Bom, hein? Esse aqui tá pronto já, pessoal. Esse aqui é o da Bros.
Pessoal, tá aí, tô esperando só os dois cilindros, hein? Cilindro dessa, cilindro daquela. Botei saquinho aqui, pessoal, pra não entrar poeira, ó. Aqui tem que ser tudo no capricho. Tem que estar um luxo. Tudo maravilhoso, perfeito. E o freguês tá aqui, ó. Já tomou café, já tomou água. Daqui a pouco é almoço. Sem jeito, manda lembrança? Mandou não. Ó, olha que mandou, hein? Cá é bom, tá? Já terminou ali, já. O outro cabeçote. A feira boa do Chapadão. Gabriel, tá preparando aqui? Da favela. Ah, tu vai desentupir aí, né, Gabriel? Aham. Pessoal, tem um canalzinho aqui que é importante, tá? Desentupir, tá? Que no caso, é esse aqui, ó. Ó. É onde a lubrificação do pistão aí, ó. Vai. Pelo amor de Deus, rapaz. Agora tá desentupido. Agora tá Tava desentupido, hein? Espirrou bonito mesmo. Ali, ó. Tava entupido? Tava entupido. Caramba, isso aí. Não saindo direito não. É. Bem, agora a gente só tá esperando aí o kit cilindro chegar, certo? Os dois. Um é desse aqui, esse aí do rapaz aí, certo? Os dois cabeçotes aqui, ó, zero. Olha o retentor aí como é que tava a situação. Olha o bocão, hein? Rapaz. A gente usa aqui Corteco, tá, pessoal? Esse aqui é um pistão, esse aqui é o do outro rapaz, tá aí, ó. Aí. Sentamento de válvula, tudo feito, retentor trocado. Que é pente fino. Pessoal, tá aí, ó. Cilindro da Bros aqui, ó. Tá um luxo, hein? Olha a diferença, hein? Do rapaz aqui nem retífica pegava. Aí a gente arrumou um pra ele aí, bom pra caramba. Já até botei o pino aqui, ó. Uma diferença muito grande. Agora tá um luxo. Entendeu? O rapaz vai sair daqui feliz igual o Pinto Luiz. Pensou que era biela, certo? Ia gastar um dinheirão aí, ó. Meu Deus do céu. Segura aqui pra mim, Caio. Ó. Bem, vamos levar um paninho também? E tu já botou a trava, né, Renato? É, esse aqui já tá com a trava já. Esse aqui a gente vai colocar assim, ó. Só chegar lá e pim, certo? Tá aqui, ó. Segura aqui, ó. Bem, esse aqui vai ter dificuldade pra descer, hein? O que parece que o Caleb deixou muito justo. Ele fez o cilindro aqui numa precisão incrível. Renato, quando você sentir isso... Pra durar 20 anos. O tensorzinho tá por dentro aqui, o negócio? já botei por dentro. Tá por dentro? Tá por dentro. Então deixa eu baixar a biela aqui, olhar. Bem, esse ferro aqui vai atrapalhar a gente, certo? E também é bom tirar esse cabo da embreagem aqui. Renato, levanta mais um pouquinho o cilindro. Facilita muito, tá? Ó. Aí. Isso, sentiu? Já foi, pô. Aqui, ó. Foi. Esse cabo aqui, em vez de quando, é bom também tirar aqui, ó. Bota aqui, filma aqui. Atrapalha colocar a trava, tá? Aí, ó. E os tortilheiros aqui também, ó. Ó. Aqui. Vou colocar esse paninho aqui, porque costuma, né? Cair lá dentro, né? Ó. Aí sabe como é que é, né? Ninguém é perfeito, né? Ó? Verdade. Já coloquei já uns 3 milhões aí dessas travinhas aí, mas sempre alguma pode escapulir, na verdade. Ó. E a trava tem que ser bem colocada, tá? Isso aqui é uma das partes mais importantes que existe na moto. Entendeu? Você sabe que já chegou moto aqui faltando trava, né, cara? Riscou o cilindro, escapuliu, o motor um mês feito, hein? Entendeu? Aí, ó. Agora vou dar aquela puxada assim, né? Pra ver se tá tudo ok. Ó. Bem firme, hein? Bem, cilindro aqui vai demorar um pouco a descer. Vou balançar ele aqui, ó. Foi. Passou aí, Caio? Agora chegou a hora da verdade, hein? Esse motorzinho aqui vai ficar um luxo, hein? Zero, perfeito. Desguia tudo no lugar. Bem, aqui passamos a lixa direitinho, botamos a junta nova. Entendeu? Agora a gente vai botar os guias aqui, colocar a junta, botar o tensorzinho ali, certo? Não pode esquecer. Ainda bem que o dele aqui, ó, não tem nenhum quebrado, né? Tudo perfeito, o motorzinho. Porque geralmente quando chega aqui pra trocar um kit cilindro, não é só o kit cilindro não, tá? Isso aqui, ó, quebrado, pessoal. A corrente de comando dele tá boa, tudo ok. Se quiser pegar o guia aí, pode pegar já, tá, o Gabriel? E pode jogar a junta aí. Aqui, a junta aqui, ó. Tá bom? O cabeçote já tá todo limpinho já. Pessoal, tá aí, o da Bros ali, ó, já tá montado, hein? Caleb agora trouxe aqui o da fanzinha, da Titanzinha aí, quer dizer, 150. Isso aqui é da carburada, certo? Tá aí. Caleb deu um papelzinho pra cada um. Deixa eu ver o papel aí que ele te deu. Ó. Oi? Mas às vezes ele não, mas quem trabalha pra ele talvez sim. É isso aí. Tá entendendo?
Motor retificado. Aqui dá a explicação de tudo. Pode? Caleb não é bobo não, hein? Isso aí. Esse aí já tá até lendo já, ó. Aí. Ó. Não pode passar de 150 km por hora. É isso mesmo, Caleb? É isso. Não pode passar de 150 km por hora? Tô brincando, não é isso não, pessoal. Não. Pode andar 140 só. Ai. Detalhe, ó. O Caleb botou no papel aí o que, Caleb? Ô, Caleb? Garantia de ligar? Ligou, acabou. Ai, essa é boa. Tá aí, ó. Rapaz, tá quase pronto, hein? Quero ouvir o barulho desse motor aí, tá? Bem, agora a gente vai jogar o cilindro nesse aqui. Bem, botei esse saquinho aqui, pessoal, sabe pra quê? Enquanto o cilindro tá sendo retificado, pode cair uma poeira aqui, certo? Então aqui tem que estar tudo bonitinho, certinho. Aí. Aí, cara, como sol. Isso aqui é a próxima vítima. Aí. Não, até agora tá bom, mas quando o sol faz isso. Ah, o sol tá muito quente, não tá, Caleb? 40 graus. Caleb, o rapaz inscrito no canal, certo? O nome dele é Anjo Dourado. Daqui pra Madureira. Diz que vai trazer uma camisa do Flamengo pra você. Mengão tá em alta, né? Brincadeira, brincadeira. O Flamengo tá em alta. Brincadeira, o rapaz nem torce pro Flamengo. O Flamengo tá em alta, vai ser campeão. Vamos chegar a chave bonitinha? Essa aqui é a próxima vítima, hein? Segura pra mim. Ontem eles estão montando a Bros lá. Aponta pra Bros lá. Olha lá, eles lá. Ó. Trabalhando a todo vapor. Todo vapor, hein? E aqui eu tô sozinho, hein? Filma aqui pertinho aqui a Fabinha. Vocês já almoçaram, né? Zero. Vocês estavam fazendo lanchezinho aí. Vou dar uma descida aqui, depois eu passo o... Viu como é que isso aqui foi difícil? Rapaz, se você não sacudir aqui legal mesmo, né? Não vai não, tá difícil. Só passar a corrente de comando lá e pronto. Já foi, ó. Aí. Já foi. Ficou o luxo. Segura aqui pra mim. Filho, se você não sacudir direitinho aqui, o próximo não vai não, tá? Aí, ó. Ó. Perfeito. Estou de guia no lugar, bonitinho. Aí, com luxo. O pessoal tá aí, ó. Tá ficando luxo, hein? Zero, perfeito, hein? A junta tá no lugar aí, tudo ok. Conferimos tudo. Agora a gente vai limpar lá a centrífuga, limpar um monte de coisa aí. Bem, não tem como colocar tudo no vídeo, né? Isso é muita coisa. Isso aí já tá zero, foi limpo já. Ah, cara, tu vai jogar o cabeçote aí? Deixa eu dar a volta aqui pra te ajudar. Aqui eu consigo botar sozinha. Quase pronta aqui, hein? O pessoal tá aí, ó. Quase pronta a brosinha aí, ó. Tá ficando luxo, hein? Gabriel, o pensador, já tá montando aí. E essa, ó, Titanzinha aqui, 150, carburada, 2008 também. Tá um luxo, hein? Vamos conferir se tá subindo óleo? Vamos. Tá aí, pessoal. Botar uma garrafinha aí. Vai lá, liga pra gente aí. Pode ver que eu ligo. Pera aí. Se não pegar na primeira, o rapaz não precisa pagar, Não certo? precisa pagar. A gente vai ter que fazer outra parte de vídeo, porque eu acho que não vai pagar, não. Não vai pegar, não. Ih, rapaz, pegou. Ó, já ia editar o vídeo. Pessoal, tá escutando esse barulhinho aí? Ó, dá um luxo, hein? Bota o dedinho aí. Aí, barulhinho é esse aí, ó. Aqui, ó. Catalisador. Tira o dedo. Viu? Tem o barulhinho. Renato, agora desliga. Peraí. Deixa eu ver o negócio aí. Muito óleo. Peraí, não desliga, não. Calma aí. Quero ver se tá tudo ok. Dá uma acelerada aí. Ó. Rapaz, tá subindo óleo arrumado, hein? Pode ligar. Meu filho, ó, pessoal, esse barulhinho que tá fazendo aí é daqui, ó. Catalisador. Meu filho, seu motor tá zero demais, tá? Dura mais o quê? Uns 10 anos? Meu filho, isso vai sair caro, hein? Ah, vai durar uns 10 anos? Agora, 30 anos. Ah, então não tem problema sair caro, não. Só que tem que guardar dentro de casa. Ah, é? Tá, tô brincando, mas uns 10 anos ali eu garanto, tá? Tu garante? Garanto. O negócio ficou perfeito.
Não, vamos fazer um negócio bacana mesmo. Eu garanto 50 anos. Até lá não tô vivo mesmo, então. Você não tem nem como me cobrar, né? É isso aí. Não. Acho que nem eu. Mas aí tem um cara pra você vir aqui, ó. Lá. De repente nem eu vou estar lá. É mesmo, né? Não, seu motorzinho vai durar muito, tá bom? Pode ficar tranquilo. O negócio aí ficou perfeito mesmo. 40, E bem, essa vozinha aqui, ela tem um barulho também na. Você disse que aperta o quê? Pra parar? Mas quando você acelera e segura a embreagem, pode parar barulho. Ah, entendi. Bem, eu. Antes de montar, eu reparei que tem um barulho aqui na balanceira. Na engrenagem da balanceira. O cara também percebeu isso, não foi, Caio? Foi. Tem um barulho terrível, tá? Ó, eu não sei nem como é que você tava andando com aquele kit cilindro. Impressionante, tá? Isso aí, ó. Honda realmente, hein? Aí, chegou mais um, pessoal. Agora é uma Yamaha de uma vez. Ah, não, é uma 150 Mix. Capitão América. Pessoal, que força, hein? Pelo amor de Deus! Renato, tá andando muito, muito, muito.